No dia 12 de janeiro de 2010, um grande terremoto de magnitude 7 graus na escala Richter atingiu o Haiti. 3 milhões de pessoas foram afetadas pelo terremoto, que ceifou a vida de mais de 230 mil haitianos. Ainda é latente e tende a crescer no passar dos meses que distanciam as atenções da comunidade internacional. E essa dor também nos fere o coração e nos compele a doar nossas vidas em solidariedade, em favor de nossos irmãos e irmãs do país mais pobre da América. Vimos muitas palavras, já vimos muitas imagens sobre este terremoto e suas consequências para o Haiti. O que desejamos hoje é avançar corajosamente como resposta ao Deus da vida, que nos convoca a uma presença testemunhal, profética, mas também transformadora e geradora de esperança junto às comunidades haitianas. Terra primeiro gemeu e chorou. Todas as pessoas contam da mesma forma, um som de lamento que vinha do seio da terra. Antes de se poder encontrar alguma resposta para a origem deste pranto, tudo desabou. Foi um abalo impossível de ser descrito. Poucos segundos que arrancaram alicerces e despedaçaram a vida. Terra, mar, plantas, animais e muitas, muitas pessoas. Nestes poucos segundos de terremoto, o que se ouvia era não mais o choro da terra, mas um grito humano que soava ao mesmo tempo da garganta ferida de 2 milhões de habitantes de Porto Príncipe. Em seguida, o mais completo silêncio e a lenta, muito lenta percepção das consequências da morte. Este grito, este silêncio de dor e de impotência foram ouvidos aqui pelo coração sensível e missionário do povo brasileiro. Ao lado de tantas iniciativas da sociedade civil, a Igreja do Brasil deu o corajoso e profético passo de enviar não somente água, comida e dinheiro, mas pessoas. Com aprovação do Conselho de Pastoral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, com apoio da Cáritas Brasileira, a Conferência das Religiosas e dos Religiosos do Brasil preparou e enviou uma comunidade formada por 6 religiosas de 6 diferentes congregações para viverem lado a lado esta experiência de vida e de ressurreição das comunidades haitianas. O impacto causado pelo primeiro contato com a realidade da cidade de Porto Príncipe é violento. Destroços e acampamentos, eles se misturam por todos os lados. E ver esses destroços e esses acampamentos, são em número de 800 na cidade de Porto Príncipe, como que direcionam o nosso primeiro desejo de ajudar a reconstruir a cidade. Mas é preciso outro passo corajoso. É preciso deixar de ficar olhando para os lados, para as casas, para as tendas. É preciso procurar as pessoas, é preciso entrar nas tendas, é preciso buscar as crianças, é preciso sentar, é preciso trazer nos braços a dor desse povo para compreender por que é tão definitivo, é tão importante fazer a escolha verdadeira. O nosso primeiro papel é estarmos presentes.
O nosso primeiro papel é chamar as pessoas para a vida, ao mesmo tempo em que apoiamos iniciativas corajosas de reconstrução. O que mais impacta nos primeiros contatos junto às comunidades haitianas é a fome. A fome por si mesma é monstruosa. A fome é um monstro porque desumaniza, porque brutaliza. Estou aqui desde 14 de setembro no Haiti e depois que cheguei, o que mais me faz sofrer é a fome. Chega nas tendas que uma mãe com a criança no colo olha para a barriga e fala Sé, Gangu, que quer dizer irmã, fome. Isso dói muito meu coração e quando eu chego em casa, que eu sento na mesa, às vezes. A fome das crianças é uma indignidade. A fome das crianças não tem estratégia, não tem metodologia, não bate na porta. Ela chega, machuca demais. É nesta hora que nós temos a coragem de decidir o que fomos fazer no Haiti. O povo do Haiti precisa primeiro da nossa presença. O povo do Haiti precisa saber que estamos lá, que não estão sozinhos, que com eles vamos construir uma nova esperança, que as crianças vão viver. Nós vamos superar este momento. Parece tão simples dizer assim, planta, colhe, alimenta, mas não é tão simples. Falta terra, falta água, falta irrigação, faltam as sementes, faltam pessoas capacitadas para a orientação, falta um lugar digno para o encontro, faltam recursos humanos, recursos financeiros, material de trabalho, falta muita coisa e o apelo é muito grande. Muito tocadas pela realidade, descruzamos os braços. As irmãs atuam neste momento diretamente em três frentes de missão. A primeira delas consiste na superação da fome. Encontramos um campo, uma área, um terreno bonito e imediatamente nos dispusemos a plantar. As irmãs reuniram a comunidade do povo do Haiti, semearam e tivemos a alegria da primeira colheita. E continua a plantação. Esse trabalho de mutirão é um trabalho muito bom, porque a zona é uma área que não tem alimentação e muitas pessoas passam muitos dias sem comer. E é um trabalho que está sendo feito em conjunto, o trabalho de grupo, com certeza a situação vai melhorar. A segunda frente, ela é uma consequência imediata desta primeira, a produção direta do alimento. As mulheres, principalmente, se reúnem e preparam uma alimentação saudável, suficiente, que é também o fruto do seu próprio trabalho. A terceira frente, ela consiste principalmente em reunir adolescentes, jovens e mulheres com o objetivo de trabalhar artesanato, bordando, costurando, cantando, pintando. São ocupadas as mãos, a mente, o coração, a criatividade e nós alimentamos a esperança de que isto possa se tornar uma bela e positiva geração de renda para algumas famílias. As irmãs que estão no Haiti, no projeto de solidariedade entre as duas igrejas, estão em nome da igreja. Portanto, em primeiro lugar, é preciso lembrar sempre que elas foram enviadas por nós. Em segundo lugar, o que elas estão fazendo lá é aquilo que Jesus fez no exercício da sua missão. Elas estão lá convivendo com o povo haitiano, sendo presença solidária e amiga junto aos mais pobres e necessitados. Terceiro lugar, elas não estão lá para impor nada, mas para, estando com o povo haitiano, com as pessoas com as quais convivem, propor gestos e projetos pequenos de promoção humana, de valorização da vida.
Nós começamos esse grupo aqui, um grupo de mulheres, o curso delas chama Promoção e Capacitação de Mulheres Haitianas. Então tem três fases. Tem essa aqui que é costura, que elas estão já no terceiro mês, quase no terceiro mês de costura. Tem o trabalho com as gestantes também. Tem a ornamentação lá, que a irmã dá. E tem um grupo de mulheres que a gente faz reunião uma vez por mês. E lá a gente pesa as crianças. É um trabalho muito bom e elas estão assim encantadas. E eu só tenho que agradecer vocês aí no Brasil por tudo que vocês fazem por nós aqui.